Tudo bem? Vocês sempre pedem para mim mostrar um pouco do delivery, como que é o meu dia a dia. E hoje a gente veio fazer compra aqui no Atacadão e eu vou mostrar um pouco para vocês. Sorry I kept you waiting forever and a day. But now we're out here together with nothing standing in our way.
já estamos indo pro delivery. A gente comprou hoje só o que faltava, assim, só para repor o estoque, não foi uma compra muito grande. Comprou bacon, comprou bebida 600 e foi só para repor mesmo, batata para fritar, essas coisas. E chegando lá eu mostro mais para vocês. E eu filmei pouco assim no mercado, que eu fiquei meio com vergonha, tinha bastante gente. Toda hora que eu ligava a câmera, o pessoal ficava meio fugindo, ficava olhando muito, então fiquei com vergonha. Isso aqui a gente comprou de uso pessoal, então comprei esse sabonete da Nivea, comprei o shampoo da Raiza, eu já testei, tá no finzinho, esse daqui é muito, muito bom. Eu vou fazer resenha lá no canal pra vocês. E pasta de dente, é isso. E um Fofs, que é igual Fini, só que é mais barato. Então, como eu falei pra vocês, a gente comprou pouca coisa, foi só pra repor o estoque, pra conseguir terminar a semana. Então a gente comprou uma peça de queijo, salsicha, cream cheese, cheddar, refrigerante latinha, barbecue, coca 600, pão de hot dog, bacon, duas peças. E aqui tem nuggets, batata frita, caixa de pizza e mais pão de hot dog. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vou inserir os vlogs aqui no canal, então eu peço desculpas que eu não falei muito lá no mercado, eu fiquei com vergonha. Mas aos poucos eu vou me soltando mais. Então já clica aí no gostei, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Um beijo e até mais!